Opa, vamos nessa! Com tempo bom, o céu tá azul. Daqui a pouquinho, bola rolando. Chega mais! Meu nome é Gustavo Villani e vamos contar também com os comentários do craque, bom amigo, Caio Ribeiro. E hoje o confronto é cercado de expectativa. Caio, a expectativa é que temos um bom jogo. Se todo mundo render o que pode, o jogo vai ser interessante. Guga, vamos torcer! Escalado, confirmado. Jogo fora, parada dura. Quero ver a rapaziada na tela. Equipe armada no 4-4-2, Caio Ribeiro. Eu gosto desse esquema desde que a equipe joga de maneira compacta, com as três linhas muito próximas. Aí acho difícil de ser vazado. E a bola rola, começa o jogo para você ligado com a gente. Quero ver quem vai tomar a iniciativa primeiro. Retoma uma bola na defesa, numa boa. Corta a zaga, o ataque era bom. Tenta proteger, disputa firme. Pressão, recupera a bola no ataque. Para desempatar, atenção. Rebate o goleiro, atenção, tem sobra. E o lance não deu em nada. Conduz na moral para o ataque. Olha a galera gritando, tem que bater. Frio, desarma dentro da área. Desarma na moral para ficar com a bola no ataque. Bola fácil para o goleiro. Olha a bola enfiada. E já subiu a bandeira. Tá morto o ataque. Impedimento, Caio. O que é que faltou aí? Perdeu o timing. A hora certa do passe, Villani. E aí acabou estragando o ataque. Rouba a bola na boa, na moral, na defesa. Manda direto. Não entra. Boa defesa. Escanteio marcado. Chance para desempatar o jogo. Bateu, veio o escanteio na área. Tenta segurar, tem sobra. Gol! Com o faro do artilheiro, o goleiro soltou no rebote, ele guardou. A batida cruzada dificultou a defesa e o gol acabou saindo no rebote. Faltou a defesa estar mais atenta no lance.
1-0. Vai recomeçar o jogo. Preciso. Antecipa bem e fica com a bola dominada. Jogando em casa, com a torcida a favor, o time fica mais tempo com a bola. Mas falta eficiência. Eles estão atrás no placar porque não conseguem criar nem levar perigo à meta adversária. Faltou capricho, garotão. Deu de graça. Ele, a bola, o goleiro e o gol. Consegue desarmar, salva o perigo. Boa chance pro gol. Pega o goleiro. Trila o apito pela última vez no primeiro tempo, intervalo de jogo. Bola rolando no Union Park, segunda etapa. Palmas para ele, interceptou bem o passe. Vamos trocando passes, o entrosamento tá bom. Saiu, lateral. Sobe a placa, tem alteração. Travada a finalização. Bom desarme na defesa, sem falta. Vai ganhando o campo. Cara a cara para empatar. Deixar tudo igual para meter fogo no jogo. Será que hoje tem virada? O gol começa com uma linda enfiada de bola, Vilani. E depois a finalização veio de bem perto, o que não significa que era fácil. Bateu muito bem na bola. O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1-1. Eles vão ganhando o campo no ataque. Não durou o ataque, eles perdem a bola. Defesa fácil para o goleiro. Dá o passe direto na marcação. A EA Sports ao vivo informa. 30 passados. Segundo tempo. Vai puxando o ataque. Vai bem. Desarma na defesa. E vem substituição nas duas equipes, os dois lados mexem. Bateu, escanteio curto. Corta da ponta pelo meio. Voa, meu goleiro, para fazer a defesa. E é esse escanteio outra vez.
jogo está parado. Vem a alteração. Bateu no meio da área. Descendo para encaixar o contra-ataque, quem sabe? Finalzinho de jogo. 40 do segundo tempo, um empate segue no placar. Até a última gota de suor puxando o ataque para tentar vencer hoje. Pula, sai do chão, já virou o caldeirão, a torcida canta. Apoia o time no finalzinho do jogo, Caio. Eles querem o gol da vitória e não vão parar de cantar. Dá até pra arriscar, a galera pede. Toma, toma, limpo, sem falta. Apita, juizona. Fim de jogo, deu empate aqui. E a bola...